Sou eu, Sidneia, de volta no canal, meu povo amado e queridos. Hoje é domingo, muita chuva por aqui. Estamos bem, espero que vocês também estejam todos bem. Vou mostrar para vocês, meus amores, o meu almoço de hoje domingo. Vou iniciar logo aqui enquanto é cedo, que vou para a igreja ainda, né? Está chovendo bastante. Aí vou filmar aqui a comidinha simples de hoje que a gente vai fazer. Então, meus amores, eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou fazer ali uma salada de feijão fradinho, né? Já está cozido aqui. É cozido, né? Já cozinhei o feijão. Então, só vou dar continuidade. Mostrar pra vocês o que é que eu vou botar nessa salada de feijão fradinho. Eu vou botar esse franguinho passar no forno. Fazer um arrozinho simples, uma salada e mostrar para vocês. Como é que diz? Tô sem papel alumínio, mas eu vou pôr no forno assim mesmo esse frango. Coxa e sobrecoxa, peito também. Picadinho aqui, peito. Sobrecoxa da asa também. Então, eu vou mostrar para vocês aqui, virar a câmera. Vou mostrar o que é que eu vou botar no, na saladinha do feijão fradinho. Então vamos lá, meus amores. Bem, meus amores, já botei tudo aqui, ó. Tá vendo? Já dormiu temperado, marinando, né? Só que eu esqueci de comprar papel iluminado. Então eu vou botar assim mesmo. Aí já acrescentei aqui, eu peguei o caldinho que sobrou ali, joguei um pouco de água dentro. Já coloquei aqui pra ir virando, cozinhando. E vou botar no forno que já tá ali aquecendo, né? Como aqui é cedo ainda, são uns 6, já dá 7 horas. Então, até o horário de ir para a igreja, eu creio que já está assado. Tá bom? E aqui tá tomate, cebola, pimentão. Aqui está o nosso feijão fradinho. Olha só. Já cozinhei na pressão. Deixei ele assim, ó. Tá bom? Eu vou refriar ele. Mas ele tá cozido, ó, gente. Aí então, vou fazer uma saladinha com ele. Vou mostrar, vou cortar aqui esses temperos. E volto mostrando pra vocês. Também vou botar calabresa defumada, picada, recheada. Cheiro verde, só que o cheiro verde tá no congelador. Ainda vou tirar. E aqui está o nosso franguinho. Vou botar no forno e depois eu mostro pra vocês, tá bom? Quando eu terminar de cortar esses temperos, eu volto mostrando tudinho pra vocês. Enquanto isso, o frango vai pro forno. Meus amores, estamos aqui, Vamos ó. lá. Aqui já está o bacon cortado. Um bacon pequeno, bacon que, desculpa, meus amores, aqui é calabresa, calabresa defumada, cortada. Essa aqui já usei, não vou precisar. Aqui tem um tomate, um pimentão e uma cebola e meia. Aqui tem uns 7 dentes de alho, porque são pequenininhos, viu, gente? Aí aqui tem pimenta do reino, tempero arisco. Aí aqui tem sazão de carne e colorau. Aqui está o nosso feijão. Esse que eu separei para minha filha, porque ela extraiu o dente. Não pode comer desse, porque tem calabresa. E a calabresa tem bacon, vai inflamar, né? Então, eu vou já colocar a calabresa aqui no óleo. Tá bom, meus amores? E aqui, vamos ver aqui, fritando aqui essa calabresa. Porque aqui é com a salada, já tem frango no forno. Aqui eu fiz um arrozinho, já tá secando, amarelo, porque foi feito com sazão de legume. Aí tá até um pouco do tradicional, eu fiz esse arrozinho aqui, meio amarelinho, tá bom, meus amores? Com sazão de legume, já tá quase seco, isso aqui. E aqui tem o nosso bacon, que, gente, calabresa. Oh, meu Deus, como eu sempre erro às vezes, gente. Ai, meu pai, tem hora que eu erro as coisas, dá um branco e sai o que não é pra sair. É calabresa defumada. Tá bom, meus amores? Eu vou deixar ela fritar todinha aqui. Aí daí eu venho, coloco um pouco do alho, tá bom? Botar metade do alho aqui, ali. A outra metade aqui é pro temperar o dela. A metade dos temperos também aqui é pro temperar o dela. Só que o dela não vai calabresa. Não vai calabresa por causa do bacon que tem, do toicinho.
Mas aí, meu povo dela, eu não vou mostrar fazendo, porque é o mesmo processo. A diferença é que não vai entrar a calabresa, tá bom, meus amores? E como eu também já tenho ali ensopado de carne, que sobrou de ontem. Tem ali também feijão, sem ser desse aqui, que é pro meu esposo. Isso aqui já é pra outras, pra mim, pra Jéssica, esposo dela, certo? Então, é pouquinho, porque isso é pra nós mesmo. Pra meu esposo vai ser do outro feijão, porque ele não é muito chegado a feijão seco, assim, tipo salada. E aqui está o nosso franguinho, menino. Deixa eu ver como é que tá. Tá lá, tá vendo? Eu vou pegar aquele caldinho jogando por cima, abrindo aqui, sempre abrindo aqui o forno e regando ela pra poder ela cozinhar por igual ou virando, tanto faz, né? Vou virando de um lado pro outro e ela vai assando por igual também, tá bom, meus amores? Vou dar continuidade aqui em cima e já volto mostrando pra vocês. Coloquei o feijão, já coloquei o alho e a cebola, certo? Agora falta os temperos aqui, ó, eu vou colocar aqui, misturar, certo? O arroz já tá pronto, tá aqui, enxuto já, aí eu vou misturar aqui o franguinho, já virei, ó lá, já virei todinho pra ele cozinhar do outro lado, tá bom? Vou misturar aqui. Como é uma saladinha, gente, não tem problema fazer cedo para ficar frio, né? Mas se de repente eu mudar de ideia, já tá no ponto aqui. Quando eu chegar que eu quiser mudar de ideia, não quiser mais uma saladinha, que eu sou assim, mudo de ideia que nem chuva, na mesma hora que a chuva é só, aí eu venho aqui e acrescento farinha e faço um feijão tropeiro. Mas eu vou deixar tipo uma saladinha, tá bom, meus amores? Dessa vez vai ficar aqui na saladinha. Aí, deixar ela dar mais uma... Pegar mais um pouco do colorau, dos temperos aqui, pra eu acrescentar o pimentão, o tomate e o cheiro verde, tá bom, meus amores? Aí depois... Meus amores, finalizei aqui, já botei cheiro verde, ó. Que colorido bonito, tá vendo? Olha só. Então aqui já tá pronto. Vou deixar aqui tampadinho. O arroz já tá pronto. O frango tá no forno. O feijão de minha filha tá aqui. Já dando continuidade. Meus amores, eu agora vou limpar a casa. Almoço. Já é 12h30. Já cheguei da igreja. E aí, tô passando aqui pra mostrar pra vocês como é que ficou tudinho, gente. Olha só, aqui tá o franguinho. Tá vendo, meus amores, como é que ficou o nosso franguinho? Dona Juliana já almoçou. Aqui tá a nossa salada de alface, tomate, cebola e cenoura. Nosso arrozinho amarelinho com sazon de legumes. E o nosso feijãozinho aqui, saladinha de feijão, né, meus amores? E a pimentinha que não pode faltar. E o suco tá na geladeira, né, meus amores? Eu ia fazer uma farofinha, mas achei que era muita coisa pra pouca gente. Então não fiz não, gente. Tá bom? Porque meu filho vai almoçar na casa dele mesmo. Só vai chegar aqui pra almoçar a Jéssica e a Alan, meu genro, né? A mãe do Pietro, que vai chegar pra almoçar. Meu filho vai almoçar na casa dele. Juliana, o almoço dela vai ser diferente. E também o almoço diferente vai ser o Roque. Seu Roque só vai comer daqui a salada e o arroz e o frango, né? Quer dizer, eu também não sei se ele vai comer o frango, porque tem um ensopado de carne ali pra ele. Então, meus amores, assim ficou nosso almoço, né? Olha só. Tá vendo, meus amores, como é que ficou nosso almoço de domingo? Olha, gente. Olha só. Tá vendo aí? Uma comidinha simples, rápida, mas tudo muito gostoso, tudo muito delicioso. Minha filha comeu o feijão dela diferente, como eu falei com vocês. Que ela extraiu o dente, né? Então, ela fez aqui um purê de batata, já almoçou. O feijão dela tá aqui, diferente, tá bom? Aqui ainda tem ensopado de carne. Outro feijão aqui. Mas aqui não se perde nada, gente. Aqui não se perde nada. Olha só.
Então, meus amores, se vocês gostaram desse vídeo, meus amores, olha, vamos deixando o likezinho aí pra mim, por favor. Carca o dedo aí no like, meu povo. Manda like pra mim aí, por favor. Tá bom, meus amores? Compartilha o nosso vídeo, meus amores, aí com a família, com os amigos, com os parentes. E aí vocês falam um pouco do nosso canal. Quem estiver chegando agora, vem, se inscreve aqui, meus amores. Toca o sininho da notificação para quando eu postar vídeo novo, depois do YouTube notificar vocês. Deixa o likezinho aí, como eu já falei, para que o YouTube compartilhe os nossos vídeos. Então, e mostrar que vocês estão gostando do nosso conteúdo. Tá bom, meus amores? Eu espero que vocês tenham gostado. Agora eu vou fazer um prato bem lindo aqui para vocês verem. Tá bom? Não vou mostrar pra vocês almoçando, porque eu tô desdentada, como vocês sabem. Então, eu vou botar aqui um pratinho. Tá bom, meus amores? Enquanto eu não tiver dente, tenho que comer escondida. Tá bom? Mas aí, vou botar aqui um pratinho pra vocês. E eu espero que vocês gostem. Tá bom, meus amores? Tchau, fica com Deus. Que Papai do Céu abençoe a mesa de todos vocês, como a nossa também, cada dia mais. Não deixe faltar o pão de cada dia. E vamos se apegar com o Papai do Céu. Ele é o nosso guia, ele é a nossa força, ele é a nossa luz, ele é o nosso refrigério. Ele sustenta a nossa mesa, ele supre a nossa necessidade. Então, meus amores, vamos abraçar o Papai do Céu com amor e carinho, tá bom? Tchau, meus amores, fica com Deus e até o próximo vídeo, se assim Papai do Céu quiser. Beijo!